Obrigada, Camila. Bom dia. É um prazer estar participando desse webinar. Eu espero que seja útil para vocês. Então, nós vamos, nesse webinar, abordar os conteúdos dos componentes de clínica, prevenção e implementação da Conferência do México em julho de 2019. Então, nós vamos começar pelo componente clínico. Pode passar, Fernando. Ou Camila, por favor. Pode passar. Então, dentro do componente clínico, como vocês sabem, a gente tem um tempo limitado, então nós vamos abordar alguns aspectos específicos, como questões relacionadas ao dolutegravir, que é a base do tratamento antirretroviral hoje de primeira linha no Brasil, com questões relacionadas à simplificação do tratamento antirretroviral, questões relacionadas à co-infecção, tuberculose e HIV, e alguns agentes antirretrovirais, drogas antirretrovirais em desenvolvimento. Pode passar. Então, para começar, nós vamos falar das questões relacionadas a defeitos do tubo neural que foram identificadas ano passado, em maio de 2018, em Botsuana. Como vocês sabem, dolutegravir é a droga de base do esquema antirretroviral de primeira linha no Brasil e também do esquema antirretroviral de primeira linha do guideline da Organização Mundial de Saúde, já tendo sido adotado por vários países, obviamente os países em desenvolvimento, e atualmente vários países em desenvolvimento já absorveram dolutegravir como a droga de base do tratamento de primeira linha e avançando também para tratamentos de segunda linha e eventualmente de resgate também. Então, em maio de 2018, foram liberados os resultados de vigilância do estudo de CEPAMO. Esse estudo de CEPAMO é um estudo que acontece em Botsuana desde de 2004. Ele observa, ele é um esquema, um estudo de vigilância de desfechos de nascimento em Botsuana. Ele é feito em maternidade sentinela para esse estudo. É um estudo feito com extremo rigor e porque foi implantado na época que havia as questões relacionadas ao uso do efavirenz e as malformações congênitas. Então, felizmente, esse estudo estava acontecendo quando a mudança de tratamento aconteceu em Botsuana, a implementação do dolutegravir. Então, o estudo passou então a fazer a vigilância dos nascimentos de mulheres que conceberam em uso de dolutegravir. Então, em maio de 2018, foi emitido um alerta em relação a um número excessivo de lesões de tubo, defeitos de tubo neural. Na época, uma prevalência de 0,94, que era em torno de 10 vezes mais do que o esperado, e a partir daí foram emitidos alertas pelo FDA e pelo EMEA, e também isso acarretando mudança imediata do guia terapêutico da Organização Mundial de Saúde e, por consequência, do Brasil também. Então, na época, o que se passou a recomendar é que as mulheres só poderiam usar o dolutegravir, mulheres em idade fértil, sob o uso de contracepção confiável. Pode passar, por favor. Então, na conferência da IAS, em julho, foi apresentada, então, uma atualização desse número de lesões, defeitos de tubo neural, aumentando o número de observações de mulheres expostas ao dolutegravir na concepção. Então, houve uma queda importante dessa prevalência de eventos, mas ainda assim eles continuam mais altos do que mulheres que tiveram a concepção em uso de terapia antirretroviral, outra sem dolutegravir. Pode passar, por favor. Os guidelines da OMS, então, retrocederam para que a mulher novamente fosse ofertado o dolutegravir, sendo informada sobre os riscos, né? Houve, ao longo desse ano, várias manifestações das mulheres não quererem ser privadas do uso do dolutegravir, que é uma droga muito boa, com menos toxicidade, com menos efeitos adversos do que o efavirenz. Então, a OMS passa
a recomendar, uma vez que a mulher esteja atualizada sobre os riscos inerentes ao uso da dolutegravir. Também na IAS foram apresentados resultados de um estudo de vigilância complementar que foi feita pelo governo de Botsuana e eles não identificaram nada de significativo em relação a defeitos de tubo neural e um estudo também que foi feito no Brasil, que foram analisadas as 382 mulheres que engravidaram, que conceberam em uso de dolutegravir entre 2017 até o dia que foi emitido esse alerta, em maio de 2018, onde não identificamos também nenhum defeito de tubo neural. No momento, nós estamos assim, nesse ponto. No Brasil, a gente ainda recomenda o uso de contracepção efetiva para mulheres que, em idade fértil, que vão receber uma prescrição de dolutegravir. Então, é importante que isso esteja em mente, uma vez que muitos de vocês são prescritores. Pode passar, por favor. Então, continuando no ponto dolutegravir, nós vamos falar sobre o estudo ADVANCE. O estudo ADVANCE é um estudo importante que foi realizado na África do Sul. Os dados para registro de dolutegravir, eles foram, na sua maioria, obtidos com em estudos de registro feitos em países de mais recursos. E esse é um estudo importante porque foi realizado na África do Sul. E é importante também entender que existe uma prevalência elevada, em torno de 15% na África do Sul, de resistência transmitida aos não-nucleosídeos. Então, é importante essa migração para o uso dos inibidores da integrase. No caso do Brasil, a prevalência de resistência transmitida é menor, mas ainda assim significativa. E o Brasil passou, então, também a adotar o dolutegravir, como já disse. E esse estudo na África do Sul envolveu 1.053 participantes, com 60% de mulheres majoritariamente negras. Pode passar. Esse estudo comparou um braço de dolutegravir com um backbone de TAF com entricitabina, um outro braço contendo tenofovir e entricitabina e o braço comparativo com efavirenz. A eficácia dos estudos, ela foi bastante boa, era um estudo de não inferioridade e os resultados foram muito bons, 85, 84 e 79% de eficácia. De forma importante nesse estudo, apareceu um aumento de ganho, um ganho de peso maior nos dois grupos que foram submetidos ao que usaram dolutegravir. Pode passar, por favor. Então, esse estudo mostrou que entre homens e mulheres, as mulheres ganharam mais peso do que os homens. É importante notar que o ganho de peso mais importante se dá no grupo que usou, além de dolutegravir, também o TAF. Essa observação de ganho de peso importante já havia acontecido em outros estudos, mas esse é um ensaio clínico, daí a importância grande que tem esse dado do ganho de peso, porque é um ensaio clínico randomizado. Um outro ensaio clínico randomizado, também o que foi conduzido no mundo em desenvolvimento, no país dos Camarões, é o estudo NAMSAL, e também nesse estudo foi observado importante ganho de peso, principalmente entre as mulheres. Pode passar. Nesse slide, então, vocês podem ver esse ganho de peso, ele avança, ele passa da semana 48, ele avança no segundo ano. Isso acontece entre as mulheres, entre os homens, isso se estabiliza ao fim do primeiro ano, e é importante o entendimento de que no grupo TAF isso foi ainda maior, e vocês podem ver a prevalência de ganho de peso e de obesidade sendo maior no grupo TAF, FTC e dolutegravir. O mecanismo de ganho de gordura é desconhecido. Pode passar, por favor. Então, agora a gente vai rapidamente falar desse estudo GEMINI 1 e 2, já havia sido apresentado. Esse é o que foi feito uma atualização para os resultados de análise de 2 anos desse estudo de não inferioridade, que avaliou um esquema de duas drogas, dolutegravir com 3TC, em relação
ao esquema de três drogas que usa dolutegravir 3TC e tenofovir, e esse estudo, então, demonstrou não inferioridade em semana 48, que persiste em 2 anos de acompanhamento. Não houve emergência de resistência viral em indivíduos que tiveram falha virológica. A falha virológica foi bem baixa. Esse é um estudo de início de tratamento. Pode passar. O estudo Tango usa uma estratégia semelhante, ou seja, de simplificação para duas drogas, dolutegravir e 3TC, dessa vez em pacientes com carga viral suprimida, mas já em uso de antirretroviral. Também é um estudo de não inferioridade e que avalia essa mudança. Todos os esquemas de três drogas usavam TAF. E é importante a gente entender que também nesse estudo de manutenção foi de switch, né? Se observou a não inferioridade e esse esquema se mostrou seguro para pacientes que vinham suprimidos virologicamente. É importante a gente entender que esses resultados de esquemas de duas drogas são resultado, principalmente de esquemas de terapia inicial, que foram avaliados no Gemini, são resultados ainda bastante iniciais, então a gente não tem observações de longo prazo com esse tipo de esquema, e em relação aos esquemas de switch, já é uma estratégia que a gente tem um pouco mais de segurança, mas ainda assim a gente tem que ter muito cuidado com essas novas possibilidades de uso de redução para duas drogas, e isso deve ser feito com cuidado, identificando pacientes que não tiveram falha prévia, dado que a gente não tem genotipagem para todas as pessoas. Então, é importante que esse switch seja feito para pessoas que não apresentem nenhuma troca prévia e que a gente, no Brasil, isso na revisão do guideline, vai se fazer essa estratégia para pessoas que tenham algum tipo de comorbidade e não para a população global de pacientes com HIV em tratamento. Pode passar. Agora a gente vai passar para o tópico HIV-TB. Como vocês sabem, a TB é a maior causa de morte em pessoas com HIV, continua sendo a maior causa de morte entre pessoas com HIV-AIDS. A gente sabe que o diagnóstico tardio do HIV e o início do tratamento contribuem para a alta incidência de tuberculose, o diagnóstico tardio do HIV e o início tardio do tratamento, tá? E a gente sabe que foi estabelecido adequadamente um momento para início de TARV em adultos, mas que em crianças e adolescentes isso ainda era uma zona cinzenta no conhecimento, e que foi apresentado então um estudo importante na conferência dizendo que isso, a TARV iniciada em até 8 semanas, também reduz significativamente um resultado desfavorável em crianças e adolescentes com HIV. Pode passar, por favor. Foram apresentados resultados do estudo REFLAT-TB. Esse estudo REFLAT-TB2 foi um estudo de fase 3 que comparou o uso de um esquema baseado em raltegravir na sua dose habitual de 400 mg de 12 em 12 horas, comparado com o esquema de efavirenz na sua dose habitual. Foi um estudo multicêntrico internacional conduzido no Brasil, na Costa do Marfim, França, Moçambique e Vietnã, e era um estudo de não inferioridade, e os critérios de não inferioridade não foram atingidos, ou seja, o efavirenz ainda se mostra, comparado ao raltegravir dose habitual, um esquema melhor para ser usado como terapia de primeira linha preferencial para esses pacientes infectados com HIV e tuberculose. Pode passar, por favor. Pode passar. Então, além dessa questão do estudo REFLAT-TB, a gente sabe que estão disponíveis os resultados do estudo INSPIRE, que já tinham sido apresentados antes, não nessa conferência, os resultados iniciais, que mostram que o uso de dolutegravir é seguro em pacientes infectados com HIV e TB. Então, embora os resultados com raltegravir não tenham sido o que a gente esperava, a gente tem
a informação de que esquemas com dolutegravir podem ser uma boa opção para pacientes com infectados com HIV e tuberculose, sendo que nesses casos a dose do dolutegravir é uma dose feita a cada 12 horas e não uma vez ao dia. Pode passar, por favor. Então, só para passar rapidamente aqui é uma coisa assim, para nós um pouco futurista, novos estudos que foram feitos e apresentados, um estudo de combinação dupla também de uma droga nova, que é um inibidor da translocação de transcriptase reversa nucleosídeo, que é o islatravir, anteriormente conhecido como MK-8591, e os resultados desse estudo DRIVE 2 Simplify. Então, esse estudo mostrou que essa é uma terapia que pode, que foi muito bem nesse estudo, e ela foi comparada com o esquema de doravirina, que é um não-nuke de segunda geração. Ele é um não-nuke que pode ser usado efetivamente para indivíduos que tenham resistência ao efavirenze, e o uso de duas drogas, o islatravir com a doravirina, se mostrou não inferior ao esquema com três drogas de doravirina, tenofovir e 3TC. Pode passar. Outras drogas experimentais em desenvolvimento que foram apresentadas, uma delas foi o fostensavir. Nesse estudo de resgate, é muito importante que esses estudos de resgate ainda aconteçam, porque apesar dos nossos pacientes estarem indo muito bem, ainda temos pessoas que têm resistência importante, então é importante que esse desenvolvimento de novas drogas para pacientes multifalhados se mantenha. E esse foi um estudo que teve resultados importantes em relação a essa droga nova, fostensavir, que mostraram que 60% dos participantes com pelo menos uma droga ativa no backbone tiveram ganhos clinicamente significativos de células CD4 e se mantiveram em 2 anos com menos de 50 cópias, ou seja, é um resultado muito bom. Pode passar. Também foram apresentados resultados iniciais de um estudo de um inibidor de capsídeo, GS-6207, da Gilead, e é uma droga que foi testada sob a forma subcutânea. E também mostrou, foram estudos iniciais de prova de conceito, que mostraram uma queda importante de carga viral até o 10º dia dessa droga usada como monoterapia. Pode passar, por favor. Então, como destaques na área clínica, nós falamos sobre dolutegravir, defeitos de tubo neural, questões relacionadas ao uso de dolutegravir nos estudos ADVANCE e NANSAL, com ganho de peso, que é uma questão importante a ser observada, e também a questão da tuberculose e o HIV, a importância de se avaliar criteriosamente esquemas para tratamento dos co-infectados, e o raltegravir não se mostrou não inferior, mas o dolutegravir se coloca como opção exequível para esses pacientes co-infectados. Pode passar, por favor. Nós, então, passamos agora para a parte de prevenção, os dados importantes que foram apresentados. Pode passar. Nós vamos falar rapidamente sobre populações-chave, sobre profilaxia pré-exposição e novas intervenções que estão a caminho. Pode passar, por favor. Então, houve uma conferência plenária que falou sobre homens jovens que fazem sexo com homens, que são indivíduos muito acometidos na epidemia globalmente na América Latina e no Brasil. E existe baixos níveis de testagem HIV ainda na população de jovens com HIV e também baixo acesso e conhecimento, principalmente baixo conhecimento em relação à profilaxia pré-exposição. Pode passar, por favor. Houve também uma outra conferência plenária, dessa vez sobre populações transexuais, que também são populações importantes em relação à vulnerabilidade em relação ao HIV. Então,
foi muito importante essas duas plenárias fazendo, chamando a atenção para essas duas populações, que são populações muito importantes para a epidemia de HIV-AIDS, tanto no Brasil quanto na América Latina mais amplamente. Pode passar. Foram apresentados os resultados iniciais do estudo IMPREP. O estudo IMPREP é um estudo de profilaxia pré-exposição demonstrativo que está incluindo um total de 7.500 homens que fazem sexo com homens e mulheres trans e travestis no Brasil, Peru e México. Esse estudo está quase praticamente todo com a inclusão completada, o Brasil já completou a sua inclusão. E o que foi identificado nesse estudo é que a continuação precoce de PrEP, existe uma perda inicial das pessoas que iniciam PrEP e que essa perda ela é maior nos grupos mais vulneráveis, especialmente homens jovens e mulheres trans e travestis. Ou seja, além dessas populações serem as mais importantes em relação à epidemia de HIV-AIDS, elas também têm maiores dificuldades em relação ao uso da profilaxia pré-exposição. Pode passar, por favor. Foram apresentados também dados do uso do TAF-FTC como PrEP. São resultados que continuam os resultados que já haviam sido apresentados esse ano no CROI do estudo Discover, que foi um estudo também de não inferioridade, olhando o uso do TAF comparado ao uso do tenofovir mais entricitabina. Não foram identificadas diferenças importantes, mas é muito importante a gente entender que, de forma global, essa droga, que é o TAF, tanto no grupo TAF quanto no grupo tenofovir, o número de infecções foi muito baixa. Esse estudo foi majoritariamente aconteceu em países desenvolvidos, incluindo homens brancos de risco, mas a gente não sabe se esse risco persistiu de forma homogênea ao longo do acompanhamento. E o que é importante a gente entender é que, como é um estudo que tem um número enorme de pessoas incluídas, muitas das análises dão significância estatística sem terem uma importância clínica de fato, tá? Mas, concretamente, o TAF é não inferior ao tenofovir, entricitabina, e é uma opção que foi registrada pelo FDA como uma opção para profilaxia pré-exposição para o grupo de homens que fazem sexo com homens e mulheres trans. Diga-se de passagem, o número de mulheres trans era muito pequeno no estudo. E não foram feitos estudos com o TAF entricitabina para a população de mulheres cisgênero, o que é uma questão importante em relação a essa droga. Então, não foi registrada no FDA para PrEP o TAF com FTC por conta da falta de dados em mulheres cis. Pode passar, por favor. Só para a gente falar rapidamente, existem novos produtos de prevenção em desenvolvimento, chamando atenção para o cabotegravir injetável, que é um inibidor da integrase, está sendo testado nos estudos HPTN 083 e 084, sendo que o HPTN 083 está acontecendo no Brasil, em outros países da América do Sul, como Peru e Argentina, e também nos Estados Unidos, África do Sul, Tailândia e Vietnã. Esse estudo inclui uma população de homens que fazem sexo com homens e mulheres trans e travestis, nesses países que eu falei, e na África, uma população de mulheres cis. É um estudo muito importante porque avalia uma droga injetável que poderá, se mostrar não inferior à Truvada, ser usada a cada 8 semanas. Então, uma opção potencialmente muito boa para pessoas que têm dificuldades maiores de adesão, como a população de homens que fazem sexo com homens bastante jovens e as mulheres travestis e trans, como a gente já disse, as populações mais acometidas na nossa epidemia brasileira. Pode passar, por favor.
Novamente, aquela droga que a gente conversou, o islatravir, que é o inibidor da translocação da transcriptase reversa nucleosídeo, e que ele foi avaliado num estudo sob a forma de implante, que também será futuramente, se tudo continuar bem, uma nova possibilidade de esquema de prevenção de PrEP usando essa droga sob a forma de implante, tá? Então, é uma opção muito interessante que, eventualmente, vai estar disponível, se tudo der certo, no futuro próximo. Pode passar, por favor? Rapidamente também falando que foram apresentados os resultados do estudo ASCENT da vacina anti-HIV. São resultados importantes de um estudo que avalia esse novo produto que vai ser testado. Os resultados do estudo ASCENT trazem a possibilidade, então, desse novo produto que vai ser testado num esquema de 4 doses de vacina usando o vetor viral AD26, com o objetivo de induzir respostas imunes celulares amplas. Então, esse produto desenvolvido no ASCENT vai ser o produto a ser utilizado no estudo Mosaico, que é um estudo de fase 3 de vacina anti-HIV, que também vai ser conduzido no Brasil a partir, provavelmente, de março do ano que vem, no Rio de Janeiro, na Fiocruz, em Nova Iguaçu, no Hospital Geral de Nova Iguaçu, em São Paulo, na USP, no CRT, no Emílio Ribas, em Manaus, no Medicina Tropical e em vários outros locais do Brasil. Nós teremos esse estudo em andamento, em Salvador, em vários outros centros. Então, é um estudo importante de prevenção para homens que fazem sexo com homens e mulheres trans, e é uma situação muito feliz da gente estar novamente com a possibilidade de uma vacina sendo avaliada para a prevenção do HIV. Pode passar, por favor. Então, nós destacamos a questão das populações-chave na nossa epidemia, a questão da PrEP com os resultados do estudo em PrEP, as novas drogas em desenvolvimento para PrEP e também a questão do estudo de vacina Mosaico, que está a caminho para ser realizado no Brasil e em vários outros locais do mundo. Pode passar. Muito rapidamente, questões relacionadas ao TREC-D, de ciência da implementação do comportamento e social. Pode passar, por favor. Nós vamos falar rapidamente, pode passar, por favor, pode passar? Sobre uma pesquisa qualitativa que foi feita no Quênia. Não, volta no Quênia, por favor. O Quênia foi um dos primeiros países a implementar de forma ampla a PrEP, mas está sendo observado no Quênia que as pessoas iniciam e não se mantêm em PrEP. E isso é uma questão que está suscitando muitos estudos e também uma lentidão na aceitação de PrEP para a população de pessoas que precisam usar PrEP. E uma das questões importantes que surgiu nesse estudo é relacionada ao estigma. Então, o estigma não somente como uma questão no tratamento, mas também aparecendo em relação à PrEP, tá? Questões relacionadas ao frasco lembrar, uso de antirretrovirais, e isso levar a esse autoestigma em termos de uso da PrEP, influenciando a manutenção e ao o início e a manutenção do uso da PrEP. Questões como a vergonha, a perda de trabalho, outras questões que foram levantadas nesse estudo qualitativo, medo de rejeição, questões em relação à violência no parceiro e discriminação pelos profissionais de saúde. Então, essas foram questões que apareceram nesse estudo qualitativo no Quênia. Pode passar, por favor. E para finalizar, nós trouxemos aqui resultados de estudos de PrEP na Austrália. A Austrália é um país que fez estudos de demonstração grande e implementação de PrEP na sequência, já mostrando de forma geral um impacto nas novas infecções pelo HIV na Austrália, mas nessa apresentação, eles
tiveram uma atenção especial em mostrar as razões de interrupção da PrEP na Austrália e viram que 25%, esse estudo incluiu pessoas de alto risco, homens que fazem sexo com homens, com identidade gay ou bissexual e também transexuais, e viram que a idade mais jovem, entre 16 e 29 anos, ser transexual ou de outra identidade de gênero, o uso de drogas injetáveis, uso de metanfetaminas e a questão da, o médico ter indicado PrEP e não a percepção da necessidade de uso de PrEP pelo indivíduo, foram questões relacionadas à interrupção da PrEP nesse estudo na Austrália. Pode passar, por favor. Então, esses foram os highlights que a gente quis mostrar dos tracks.